Fala, meus inscritos, um abraço especial para os membros do canal. Galera, as trapeias aqui a todo vapor, o sol abriu com força e hoje é play na temporada de multiplicação das nossas abelhas. Hoje eu vou iniciar o procedimento aqui de multiplicação, começando com as abelhas Uruçu Amarela. Oficialmente, para mim, o inverno já acabou. O sol está aparecendo, a florada está intensa, é guardião, é serjânia, que a gente chama de cipó-uva. Hoje eu vou dar o play nas multiplicações de Uruçu Amarela, Melepa flavolineada. Nessa minha jornada de criação de abelhas nativas sem ferrão, eu conheci muitas pessoas interessantes, muitos fizeram amizade, a amizade permanece até hoje, e um deles foi um cara que eu conheci em Petrolina, chama-se Clefson Senna. Um sobrenome desse, já sabe que o cabelo é um campeão. Eu chamo ele de Clessin, né? A gente tem essa intimidade. Então, Clessin tem um canal, e eu vou colocar o link dele aqui disponível para vocês. Clessin está sorteando um enxame de Melipona mandacaia, ou a mandaçaia da Caatinga, Melipona mandacaia Smith. Quem quiser participar desse sorteio, vai lá no vídeo, que eu vou deixar o link aqui, faz um comentário, de preferência assim, Clessin, vou ganhar a mandaçaia e vim pelo Jansen Brito, beleza? É um amigão, eu conheci lá há bastante tempo, tive o prazer de visitar o Clessin lá em Petrolina, assim como eu fiz viagens para conhecer outros criadores, como é o caso Jussier, gente finíssima também, o Mauro. Peço que vocês dêem uma chegadinha nesse link, façam sua inscrição no canal do Clessin, que é um dos critérios para participar do sorteio, e vocês vão concorrer a um enxame de Melipona mandacaia, e ele vai enviar sem custo nenhum para o ganhador. Dá uma chegada nesse canal do Clessin, faz um comentário e aí você fica pronto para concorrer a esse sorteio que vai ser esse mês ainda. Já peço, se você não está inscrito no canal, se inscreva. Se gostar do vídeo, aquele joinha. Se não gostar, deixa o dislike. Compartilhe o vídeo para que mais pessoas tenham acesso ao nosso conteúdo. O canal está crescendo graças a vocês. Um abração a todos, fiquem com Deus e simbora pro vídeo. Pessoal, vamos dar o play aqui, a temporada de multiplicação 2022, pós-inverno. Então tá aqui a caixa, aqui tá o sobreninho, ó. O ninho mostrei agora, o sobreninho tá aqui já naquele padrão que vocês já conhecem. E agora eu vou fazer uma multiplicação de Melipona flavolineata, que eu já vi que a rainha tá em cima e possivelmente embaixo tem crias nascentes. Então, simbora pra multiplicação. Vamos lá, a caixa está aqui. Vou remover a fita crepe. Eu sempre uso para vedar a caixa. E vamos partir para a divisão. Eu vou tirar a entrada dela, colocar na caixa nova. Eu já vi que a rainha está fazendo postura na parte de cima. A parte de baixo vai ficar sem rainha. Vamos lá, ó, vou mostrar para vocês como é que tá na parte de cima aqui, ó. Topada, tá vendo? Eu não vou abrir para não atiçar a rainha ela descer, mas a caixa tá topada aqui, ó. Beleza? Então eu vou agora destacar o sobreninho e fazer a separação da caixa. Vou prender aqui para evitar que as abelhas comecem a sair e vou proceder com a divisão. Jogo rápido, né? Divisão por módulo, vocês já sabem como é o procedimento. Então vamos embora. Olha isso aqui. Olha esse enxame aqui, galera. Olha esse enxame de Uruçu Amarela. Tem bastante alimento, né? Muita abelha. E agora eu vou colocar o sobreninho vazio nela, ó. Bastante própolis aqui, ó. Vou colocar, coletar um pouco dessa própolis para colocar na caixa nova. Show de bola. Play na multiplicação das Uruçus Amarelas. 2000 anos depois. Então vamos lá, pessoal. Vou colocar agora o sobreninho nessa caixa aqui, pra gente encerrar a divisão.
Vou tentar não machucar nenhuma abelha. Isso. Coloquei aqui de modo que eu não machuquei as abelhas nem as crias. Vou colocar esse própolis, ó, que eu removi, na outra caixa. Então aqui eu vou fechar agora. Como a rainha está na parte de cima, essa caixa aqui vai ficar no lugar da caixa mãe. A parte da caixa que ficou com a rainha vai para outro lugar. A parte da caixa que está sem a rainha vai ficar no lugar da caixa mãe para receber as campeiras, beleza? Vou só passar uma fita crepe aqui antes de levar a caixa para o local dela. Como a rainha ficou aqui, pessoal, eu deixei a caixa fechada. Ela vai permanecer assim por 24 horas. Eu vou só passar uma fita crepe aqui para encerrar o procedimento. Tem muita abelha, galera, na caixa. Muita abelha ficou aqui. Uma fita crepe passada. E agora é levar essa caixa para outro lugar. Então tá aqui, como sempre faço, ó, caixa mãe vai ficar presa. Olha a quantidade de abelha que ficou aqui, ó. Muita abelha na parte superior da caixa. Eu já tinha feito uma inspeção, a rainha tá na parte de cima fazendo postura. E agora é hora de levar ela para outro lugar. Aqui ficou a caixa filha. A entrada é a mesma, ó. As abelhas não estranham a entrada, voltam do trabalho, entram na caixa sem maiores danos. Show de bola! É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Como eu falei, ó, sol intenso. Eu tô com um pé de jitirana na porta de casa. A florada aqui já começou intensa. Esse ano eu acho que eu vou colher bastante mel também. Separei umas caixas de Uruçu Nordestino aqui para produção de mel. Vou colocando vocês a par desse processo. E se Deus quiser, a gente vai colher ótimos resultados. Se você não está inscrito no canal, se inscreva. Se gostar do vídeo, aquele joinha. Se não gostar, deixa o dislike. Compartilhe o vídeo para que mais pessoas tenham acesso ao nosso conteúdo. O canal está crescendo graças a vocês. A gente passou dos 14k. Estamos indo para os 15 mil inscritos. Um abração a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.